Opa, galera, tem uma oportunidade para você ganhar dinheiro com o robozinho da Betzord. Como é isso? Não precisa saber de esporte, precisa... Mano, só fazer o curso, entrar no grupo VIP que ela vai passar todos os detalhes para você. Quer saber mais? Link na descrição e aproveite que as vagas são limitadas. E a Betzord, que é robozinho, ó, fica 24 horas trabalhando para você. Você lá em sua casa, jogando, fazendo o que for, e o robozinho trabalhando para você. Então aproveita, hein? Todo mundo tá fazendo. Não fica de fora que vai acabar as vagas. Link na descrição, corre lá. Aí você vai responder. Entendi. Vai pra responder agora? É? Já peguei. Ela não reclamou, não. Até a vez ela me quebrou a cama. Ela me ajudou pra poder levantar a cama que ela quebrou com o bofe. Eu dormindo do lado. Dura, ela sem entender nada, e a cama no chão. Isso, eu dormindo. Ela me disse, isso foi um B.O. Eu dormindo, ela foi lá com o bofe, transando. Quando eu olhei, já tava no chão. Aí eu dei um grito. Ela, bora, mulher, acorda pra ajeitar a cama, vamos. Pra me acabar babado. Pra me acabar babado. E a cama ajeitou e ela acabou babada, dormindo do lado. Sim. Jogo trocado não dói. Não? Chumbo trocado não dói, Luiz. Ei, uma coisa assim que eu queria saber muito, vocês dois, agora pra falar a verdade. Na casa do Peba, uma coisa inusitada que já aconteceu que vocês podem falar, né? Que podem falar, que foi assim, uma coisa babada. Porque o Luiz não sai de lá da casa do Peba. Menino, ele não fica na casa dele, não, fica na minha. Vai lá comer, vai tomar banho. Ele só tem a casa dele por enfeite lá, que eu não sei que porra ele tem. É, porque. Que é 24 horas lá na minha cola, na casa do Peba. E outra. Que nele comprou um gin. O bicho é tão gente ruim. Que ele enchia o copo todinho com gin. E vinha na casa dele com o copo só pra não levar a garrafa pra minha casa. Pra gente não tomar. Acredita nisso? É um cachorro, menino. A bicha tem a língua grande. Bora, diga aí, meu babado da casa do pé, barriga. Não, que eu vi, não. Mas lá é muito bom, é muita resenha. Não, eu sei, eu quero saber o babado que teve lá. Não, assim, que eu vejo, não. Porque o povo faz mais babado já de madrugada, já tô alcoolizada. Era mais antes. Antes o cabaré da casinha pegava fogo, meu filho. Era do tá transando com o cara aqui, o Maxwell ali, a gente fazendo a mesma posição pra tirar onda. Era louco. Naquele quarto a duas camas. Era. Tem um batentezinho. Eu ficava com o bofe, dava a cachaça pra ele dormir pra pegar o outro, amigo dele. E nessa normal. Era, nessa época não dava lá. Vai não, você cai no araçado. Normal. Nessa época ainda que era pegado assim, desse jeito não andava. Carlinhos, era moço. Carlinhos tinha a casa da barra, a Pronto. Casa que tinha a casa do Peba. O Luiz não andava porque na época ele era virgem. Ele só queria estar chupando. Era. Ele não dava. Não, amiga. Uhum. Era mesmo. Aí depois ele perdeu a virgindade até vi. Você ajudou? Ele perdeu a virgindade, assim, tipo. Eu tava do lado. Ela né? Tava dormindo. Ela só fez o babado. Ela disse Eu ia pra cozinha, vi o cara e você lá e voltei. Aí quando eu fui, ela pegou e foi dormir. Aí quando ela tava dormindo, eu fui dormir também, né? O Bob dormiu do lado, deixou do lado e aconteceu a babada. Aí tava chupando o cara na cozinha e foi pro quarto dormir. Porque já tinha acabado o babado todinho na cozinha, né? O cara mas já... ele queria mais, né? Sim, era. Ele já tinha feito o babado dele. Eu peguei e fui deitar, né? Já tinha... Tá nervoso, o Ravi tá bebendo. Eu já tenho trabalhado. Eu beber mesmo. Ih, é. Hoje eu tô, pô. Muito bem. Você quer que isso? Correria do dia a dia, estressado? Muita coisa. Quer, Luiz? Quero não. Quero não, repreenda. Deixa eu terminar. Aí eu já tenho terminado o babado com o cara na cozinha. Agora eu vou dormir, né? Já tá... satisfeita, gata, só que ele não tava. Aí quando tava dormindo, ele pegou e tirou a minha roupa. Aí ela pronta, ela viu. Eu não vi não, ele tirando a roupa. A minha? Foi. Pode baixar o lençol, né? Tu já viu o quê? Não, o lençol, eu vi o babado do lençol. E você viu o quê? Tá puxando o lençol, me dava uma raiva da peste. E você escutou o quê? E outra puxando ainda meu lençol. Era o lençol pros três. A pessoa vai transar, já pega o lençol da amiga. A minha amiga tem essa mania de transar perto de mim. Ninguém me respeita, não. Quase todo mundo já transou perto de mim, minha gente. É um absurdo. Deixei você no frio. Eu pensava antes que eu nasci pra filmar um vídeo pornô, porque só pode, viu? Só pode. Ô, amigo, já tem uma previsão, é além, né? Até caramba. Ai, meu Deus, é um cocô. Então, e seu babado, você vai contar não, é, bicha? Ele contou um lá e você não tem nenhum. Você é dona da casa. Mas, do Peba? Sim. Ah, o Peba já fez tanta estripulia mesmo. Não, hein? Você pegou o Luiz, cada um conta diferente. Eu peguei o Luiz, ele dando a parada pra na minha casa, mas sai daí. Sua mãe disse o quê disso aí, hein? A minha mãe tava não, foi festinha, cachaçinha da gente. Oi. Tava até o Juninho. O Juninho dava bem assim, bêbado aí. E o Luiz chupando o cara. E o Juninho nem viu, velho. Eita, Juninho bocha, todo babado lá. A baba caindo mesmo. Última vez que na cachaça lá na minha casa, o Tiaguinho mijou, velho, pô, na roupa. Mijou no colchão, ainda dormiu no colchão mijado. Tiago Guimarães? Isso, aquele palhaço que eu me cobrando do Pix. Cara, é que ele comprou um colchão na minha casa, aquele jogo.
Ele... Cachaceiro safado. Cadê os que foi essa treta do nada? Você estava brigando por um Pix e você recebeu um monte de Pix do nada. Explica pra gente como foi que aconteceu. A minha outra irmã, minha mana, queria ir pro Peba. A qual? A Kayuri. A Wanda, outra irmandade de criação. A Morena. A Wanda, isso, a Morena, da Rabão, bem bonito. Aí eu queria ir pro Bela. Aí, Wanda. Eu queria ir pro Peba. Aí eu disse, nega, tem Pix. Aí ela, não tem Pix. Aí eu disse, olha se alguém tem Pix. Aí falei com o Tiaguinho. Era pra ele dar R$30 a ela, só que o bichinho tava só com 50, né? Aí, tipo, era pra me pagar só 30, ele deu 50 porque ele quis. Aí depois ficou me cobrando nas redes sociais, aquele otário. Aí eu achei pouco, porque o otário esse dele fez com quem? Meus seguidores. Meus seguidores não, seguidores dele. Só veio um a cobrar, o resto tudo ajudou. Me mandou os Pix pra mim. Maravilhosa. Comprei pão, salsicha, fiz cachorro quente, calabresa, achei peixe. Tomei ice com pitu, uma delícia. As coxas dele, eu mandei foto pra ele de tudo lá, eu comprando. Pra tirar uma com a cara dele, esse cachorro. Arrecadou quanto? 186, eu acho que foi assim. Foi. Nossa, assim. Obrigado, ainda paguei minha conta de água. Aí, 136 reais a mais do que o do Thiago, aí. Oxe, então, ainda paguei minha água e minha luz. Ainda mandei, mostrei pros seguidores que eu paguei minha água e minha luz pra saber que eu não era nenhuma vagabunda e nem ia gastar meu dinheiro todo em cachaça, que eu não sou alcoólatra, não. Entendeu? E vem beijo, né, amiga? Exatamente. Depois de você perceber que você tem seguidores que podem te ajudar? Então, foi quando eu tô participando do, pronto, do CSA, que eu digo a você. Eu faço parte da diretoria da Mancha Penedo. Aí eu fiz o quê? Tem ação social agora, dia das crianças, dia 12. A Audice tá, poxa. Se o seguidor me ajudou na ideia do Tiaguinho, que foi uma coisa paia, de cachaça, eles vão me ajudar numa boa ação. Aí eu fiz o quê? Comecei a chamar a atenção da galera, da ação social da Mancha, que eu até mudei, botei até o e-mail da Mancha Azul também. Pra depositar uma coisa, pra saber que eu não vou mexer no dinheiro, né? Pra não ficar dizendo, você bota a sua coisa pra mexer com o dinheiro, que eu não sou que nem essas pessoas, essas blogueiras, que ficam pedindo dinheiro pra encher o dinheiro da conta, não. Aí eu fiz o quê? Pedi no valor mínimo de R$5. Tanto é que eu tô com 260 e poucos reais que eles me deram. É muito tá bom. E eu e já tem já brinquedo pago, viu, Ravilho? Também ajudem. Não, eu vou ajudar. Isso, que eu mandei pra galera todinha. Ô, bicha. Sempre eu mando pro Bubu. O Bubu me ajudou. Na outra da Páscoa, que me ajudou foi o Maxwell. O Juninho, eu cobrava ele todo dia. Parecia que era uma coisa. Parecia que era cobrança de outra coisa. Não me ajudou. Tiaguinho, outro também não me ajudou. O Devinho disse até que me ajudar também. Se o Devinho não me ajudar... Devinho, quem cobra tá aqui, viu, meu filho? E o outro, o Léo, só visualizou e fingiu que nem ouviu. Mas é assim, gente, amizade é isso, viu? Entenda. Mas eu já vi. Eu não mostrar aqui o dia das crianças. Eu tenho. Eu fazia parte, eu Samuel e Mayara, a gente montava um dos maiores dias das crianças lá na cidade, pô, o evento. Não, e eu quero fazer isso, viu? Olha, eu quero fazer isso. Bola de sabão, parte de diversão, mundo, eu vou mostrar pra você aqui se agora. Se Deus quiser, eu quero fazer isso. A gente arrecadava muito dinheiro, mano, né? Um abraço pra Mayara e Samuel, WS aí. Até um professor meu, que mora em Salvador, me ajudou, fez um pix pra mim, eu fiquei feliz pra caralho. E os amigos do lado, né, velho? E o... É, gente, entendeu, gente? Luiz, ajuda que você faz a rachação, você deve ter dinheiro. Vai ajudar, moleque. Né, nega? Vai ajudar, moleque. Uh-uh. Aqui é um que a gente fazia, né? Eita, são vários. Eita, vamos tomar aqui um. Aqui é um. Tem um carinha de virgem. Comia alguém nessa época? Ah, o que mais comia a gente era aqui, velho. Eu acho que você comia aqui, mas não pendeu, não. Ih, é doido. É essa? Olha o evento lá. Dia das crianças. Ai, que lindo, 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 lindo. Esse agora que a gente vai fazer, né? A gente vai fazer no lugar. Não posso dizer onde é o lugar, porque senão vai dar muita criança. Aqui já é outro, já é outro lugar, eu que sou Samuel, aí. A gente botava 1000 crianças, velho. Ah, pô, a gente quer 100, entendeu? Começar de pouquinho, não vou também exagerar pra também não ficar com dor de cabeça, porque eu resolvo tudo. Olha, a diretoria é 6 pessoas, é, né? 6. Das 6, 2 faz as coisas. Aqui é o lugar que a gente pegava uma Kombi e distribuía nas cidades, né? Tinha várias, velho. Pronto, já fiz o sopão também. Sopão, cesta básica. Eu ajudo muito, assim, graças a Deus. E depois que eu comecei também a ajudar... É, Deus me ajudou de outro lado. E eu acho que é isso mesmo a vida da gente. A gente tem que ajudar quem precisa. Não é virar as costas, não. Eu acho que é isso. Velho, eu me sentia tão bem quando eu fazia esses negócios. Ah, maravilha. Aí veio a pandemia. Aí eu lá, com um monte de criança, nós com brinquedo que a gente ganhava. Que massa, que massa. Oxe, que massa. Muito legal, velho. Ah, já tô imaginando o dia. A gente fazia tanta coisa, velho. Chegando, né, dia? Sinto criança, saudade, velho. É, mas a gente vai fazer dia 12, porque dia 12 muita gente vai pedir as coisas. Aí a gente vai deixar pro final do mês, entendeu? Porque eu tenho uns mercadinhos pra ir. Vou ter um mercado da minha rua que eu vou pedir. Tem a padaria da minha rua que eu vou pedir. Isso aqui foi o primeiro, Catrice, de todos, olha. Primeiro. Aí meu irmão lá. Um pouquinho uma motinha, uma bizinha.
Tá vendo? Começou com um pouquinho e acabou depois com mil crianças, velho. Massa. E aí todo mundo se mobilizar, como é que diz? Se mobilizar. Eita, Luiz, também vou convidar você pra ajudar. De Nodeira Ação Social, eu chamei o Bubu. Porque eu acho que as crianças vão pirar com o Bubu lá, porque o Bubu é muito a cara de criança gosta também, entendeu? Bubu tem essa pegada, né? É. Até ele faz aquela música, O sol nasceu lá. Pronto, é. Ele falou aqui que o público dele tava meio que indo pro lado infantil, ele começou a diferenciar. Isso, isso. Porque o lado infantil, pra você que quer... É difícil. É muito difícil, porque você não pode postar nada diferente. Que nem eu mal tô postando palavrão. Você tem agora. Bicha, tem que se controlar. Na minha turma, todo mundo já sabe, quem falar palavrão, paga lanche. Aí ninguém fala. Até a tia casa também não pode. Já tem regra lá, pô. Tem que entrar, tem que dar boa tarde quando for embora, boa tarde de novo até amanhã. Tem que ser educado. Que eu acho que é assim, educação em primeiro lugar. Com a pessoa que não tem educação, é uma pessoa burra. Catu, você fez aniversário, que não me convidou, né? Mas foi 3 dias, Ravel, você não foi porque não quis. E ela também não me convidou. Pera aí, calma aí. Fica ele, Luiz. Deixa eu falar a minha versão. O Ravel tá aqui, você tem meu número. Você não vai ser convidado pro meu, bicha. De jeito nenhum. Não, mas diga. Você ganhou aniversário um monte de vezes, não me chamou. Nesse aniversário eu vi que tava tudo organizadinho. Papel assinado com não sei o que, banheiro, sei o que. Eu que botei as regras, minhas regras, né? Minha casa, minhas regras. Inclusive, fiquei sabendo nos stories que você roubou o salão, Calabresa. A calabresa de outro aniversário do Verinha. Juninho, isso foi. Confere? Como? Vou fazer o quê? Vou deixar lá pra quem? E instruir, porra, lá. Olha que nem no aniversário Bubu, eu fiquei peidada porque eu não levei as frutas logo. Muita fruta ele comprou na mesa bem linda. Destruiu tudo, não foi? Azedou. Os caldinhos azedou, minha gente. Tanta gente passando fome. Que a gente não pode brincar com comida, não. E sempre quando tem as festas dele, faz questão, mulher. Coisa feia. É eu ver a comida lá se estragando e ninguém levar pra casa. E chegar o churrasqueiro e levar. Eu prefiro dividir o churrasqueiro. Que eu divido, eu faço amizade. Foi que ela fez. Não foi? Foi, dividiu. Ela churrasqueira as comidas. Ele guardou pra mim carne assada. Amo. Hoje eu tô lendo aqui, fica à vontade.